E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do Sem Clubismo FC, galera. Então, rapaziada, hoje temos mais um vídeo aqui no canal trazendo pra vocês as principais notícias que estão acontecendo no mercado da bola. E, galera, hoje vamos falar sobre a possível demissão de Abel Braga. Tem gente já dizendo que ele tá com a carta de demissão pronta pra receber a qualquer momento. Também temos notícias sobre Lucas Veríssimo no Atlético Mineiro. Temos novidades sobre a estreia de Honda no Botafogo, será que vai ou não acontecer? Vamos falar também sobre o jogo entre PSG e Borussia Dortmund, que provavelmente será sem torcida na Liga dos Campeões. Então já deixa o seu like aí embaixo, mano, porque o vídeo tá recheado de notícias. Eu sei que vocês curtem muito esse tipo de conteúdo aqui no canal, então explode o like aí. Também já aproveita e faz o quê? Me segue no Instagram que está aparecendo aqui na tela, MalfrãoFC. Me manda uma mensagem lá porque eu vou te responder. E agora sim, bora pro vídeo. E galera, como vocês sabem, o Santos não tem muito dinheiro para gastar com contratações e também tem pendências financeiras para resolver com a FIFA. Resumindo, o Santos não vive um bom momento financeiro. E até mesmo por isso, o presidente José Carlos Pérez não descarta negociar o zagueiro Lucas Veríssimo com o Atlético Mineiro. Porém, para contar com Lucas Veríssimo e atender ao pedido de Sampaoli, o Galo teria que pagar algo em torno de 15 milhões de euros ao Santos, já que esse é o valor da multa rescisória do zagueiro. Mas a gente sabe que o Galo vai oferecer um valor bem inferior a 15 milhões e a tendência é que os dois clubes negociem e cheguem a um valor que seja bom para os dois. Em entrevista ao portal A Tribuna, José Carlos Pérez disse que está chateado com a diretoria do Galo pelo episódio de Soteldo, mas que pode sim negociar Lucas Veríssimo dependendo do valor, como eu disse. E galera, o Cruzeiro ficou mais longe de contratar o atacante Ivan Angulo do Palmeiras. A negociação vem se arrastando há bastante tempo, ficando chata, e com isso o clube celeste já estuda outras possibilidades no mercado. Além de um atacante de velocidade, o Cruzeiro quer contratar um lateral esquerdo. A informação é de Samuel Venâncio, da Rádio Tatiaia. E meus amigos, a partida entre Paris Saint-Germain e Borussia Dortmund, marcada para quarta-feira, será realizada com portões fechados. A polícia de Paris confirmou que o jogo não haverá presença de torcedores devido à epidemia do coronavírus na Europa e no país. A previsão é de que os clubes comuniquem a decisão oficial para a UEFA nesta segunda-feira. A polícia seguiu as indicações das autoridades francesas. O governo do país proibiu a realização de eventos que reúnem mais de 1000 pessoas em um mesmo ambiente. O PSG ainda tentou tomar medidas de segurança no Parque dos Príncipes, como a esterilização das instalações para que o confronto fosse disputado normalmente, mas não adiantou, né, cara? Infelizmente vai ser sem torcida, vai ser um jogo estranho, cara. E galera, após mais um péssimo jogo do Vasco, agora um empate em 0-0 com Volta Redonda, o técnico Abel Braga voltou a ser cobrado pela torcida. O mesmo assumiu que com esse futebol apresentado pelo Vasco até o momento, não dá pra passar pelo Goiás na Copa do Brasil. E o que o presidente do clube faz? Fecha os olhos e espera a eliminação para demitir Abel Braga. Resumindo, o Vasco precisa cair na Copa do Brasil ou na Sul-Americana pro Abel Braga ser demitido. É de assustar como esse presidente do clube pensa tão pequeno. O cara não consegue enxergar que não existe futuro nesse time do Abel. Acho que só ele tá vendo futuro nisso, pelo amor de Deus. Outra medida que o Vasco precisa tomar imediatamente para hoje, para agora, é afastar o atacante Lucas Ribamar. Tá claro que ele não tem condições de jogar no Vasco e todo jogo o cara entra e, pelo amor de Deus, quem sofre é o torcedor, só isso. E meus amigos, o meia Honda agora é dúvida para a partida contra o Paraná, o jogo que seria sua estreia, né, cara? Kisuke Honda tem uma gripe comum. Segundo o boletim do CE apurou, o quadro febril apresentado pelo jogador não preocupa, conforme foi informado pelo clube. O meia já está sendo medicado para se recuperar a tempo da partida. Ele será reavaliado nessa segunda-feira, já que o próprio Honda disse que só vai estrear quando estiver 100%. E uma coisa que fez todos os botafoguenses crerem que ele não vai para essa partida é que a foto do jogo foi divulgada nas redes sociais do clube e o jogador que está em destaque não é o Honda e sim o Luiz Henrique. Como o Honda seria a atração principal dessa partida, obviamente ele seria colocado nessa foto do jogo e não foi colocado, então isso já dá indícios que ele não vai estrear.
Até o final do dia, o Botafogo vai soltar uma nota oficial esclarecendo se o Honda estreará ou não contra o Paraná. Então, galera, essas são as principais notícias que estão acontecendo no mundo da bola. Se tu curte o vídeo de hoje, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Eu ficando nessa, por hoje é isso. Grande abraço do Francesco. É nóis e fui!